Aí eu passei bom pro final de semana, pra quem nunca passou aí na balsa, Ilha de Bororé. Vem entrar na sua família, muito bom. Fica a dica aí. Aí pra quem pensa que São Paulo é só trânsito, prédio e cidade grande, aí ó, Mata Verde. Tudo de bom. É isso aí. Ilha do Bororé, finalzinho da Avenida Dona Belmira Marim. Aqui acaba a avenida. Que no caso aqui começa. Valeu, galera. Traz a sua família aí. Bom passeio. Fui.